povo, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Véspera de feriado aí, gente, de São João, né? Hoje se comemora aí a noite de São João. E a gente decidiu passar o dia lá no sítio do meu sogro. A gente vai passar o dia por lá, fazer nosso almoço. E é muito bom toda vez que a gente vai pra lá, né? Então decidimos ir hoje, tá? Eu decidi que vou gravar aí pra vocês, tá? Então eu vou gravar o máximo que eu puder. Espero muito que vocês gostem, tá bom? Já vai deixando aquele like aí, comentando e compartilhando aí o vídeo pra ajudar o canal, tá certo? Então bora lá. Chegamos, gente, por cá no sítio. Aí vamos tirar uns cocos ali agora pra gente poder tomar água. E vamos mostrar aqui os animais que tem aqui pra vocês. Bichinho. 3. Oi, criança. Coisa linda. Oi, menininhos. Oi, menininhos. Oi, menininha. Ela ou é eles? Vai, amor, tira os cocos. Pra que facão? Tanto de cana. Roró. Oi. Vai tirar o coco. Eu vou caçar um cantão pra cá pra me melar. Pra passar. Ai! Meu Deus. Eu vou de amora, mas eu chegar perto eu perco minha roupa. É, mancha a roupa todinha. E tem, Lohana, ó. Ah, A gente, amora. não tem mais, meu povo. Tá tudo pequeno. Tão pequenininha ainda. E botar pra dentro. Ai, pega assim a loura. Olha os cocos. Bom dia, Dilma. Tudo bom, amor? Né? Como é difícil tirar na mão? Só roda o Ah, é? Tem água? Tem não, Jack. Bora. Tira mais uma fotinha. Dá uma carreirinha. Mas que tá animado. Ainda tá bem. Já tá aqui, gente, fazendo um cafezinho aqui pra nós, ó.
Coando já aqui o café, a gente vai dar início aqui nas coisas, lavar as coisas aqui, lavar o piso também que tá sujo, limpar tudo por cá, pra poder iniciar a fazer o almoço. O celular fica desfocando. Será de sem ele, hein? E tudo arrumadinho, gente, ó. Tá esses produtinhos aqui pra onde eu vou guardar a sacola também com os temperinhos. E aqui tá tudo limpinho já, amor já lavou tudo. Tudo arrumadinho. Aí eu tô aqui agora refogando o feijão. Deixei ele aqui refogando pra poder colocar água aí, colocar pra cozinhar. E eu vou mostrando aí pra vocês o dia aí da gente aqui no sítio, ó. Todo refogando já. Já vou cozinhar ele assim, gente, ó, todo temperadinho aí, porque quando tiver cozido já tá pronto, né? E é isso, vou dar início aqui no almoço. E também terminar ali de ajudar a amor lá fora, que ela tá varrendo tudo ali fora também. Casa limpa, o bicho tá aqui fazendo feijão. Tudo limpinho aqui, ó. Agora é só esperar o almoço. Temperando já o feijão. Já refoguei todinho. Quando ele terminar aí, ele já tá pronto. Todo refogadinho. Os rapazes estão ali tirando fogueira. Fogueira de hoje à noite. Ai, Jesus, eu não aguento esse menino, não. O carrinho está enchendo. E decidimos fazer baião, viu, gente? Ó, já refoguei aqui 2 kg de arroz. Tô deixando só ferver essa água aqui pra poder pegar o saborzinho aí no arroz. Mas já tá todo temperado. O feijão também já tá pronto, ó. Todo temperado também. Aí só tô deixando aqui esquentar, como eu falei, né? Refoguei todo na manteiga da terra. E com todos os temperinhos também. Quando ferver aqui, vou colocar o feijão. E pra finalizar aí, né, o coentro. É o almoço pronto, gente. Graças a Deus, aí, ó. Uma panelada de baião. Eu fiz o baião mole. Coloquei leite, nata. Tá uma delícia ele. Aqui eu fiz uma farofinha de cuscuz, ó. Com caldo da galinha. Fiz vinagrete também. Aqui temos fruta.
E aqui temos uma carne que tá pra assar. Já estão assando as linguiças, aí ficou essa carne aqui. Pra poder começar a assar ali. E é isso, nosso almoço por aqui tá assim. E aqui, gente, a galinha tá finalizando, ó. Tirei o caldo lá pra farofa. Aí agora tá assim. Tô finalizando pra deixar ela secar aí e ficar guisada só na gordurinha. Olha aí, meu povo, que a gente trouxe lá do sítio, ó. Além do leite, né, que a gente sempre traz de lá. A gente também trouxe um saco de bananas. Aí tô separando aqui umas maduras. E vou separar aqui, deixar essas verdes, né, pra madurar por aqui. Também tinha mais, gente, mas eu já dei, né, porque era banana demais também. Aí dei pra algumas pessoas também. Falta também eu tirar aqui pra meu irmão. Mas é isso, meu povo, isso aí. Sempre que a gente vai lá, graças a Deus, é fartura. A gente sempre traz um negocinho, ó. Dessa vez aí foi a banana, né, além do leite, que a gente sempre traz de lá. E já chegamos, gente, lá do meu sogro. Ele acendeu lá a fogueira, mostrei pra vocês, né, e a gente veio pra casa então, né, já tô aqui arrumada. Botei uma roupinha mesmo, que a gente tá indo pra casa dos familiares da gente, pra curtir a noite aí de São João, né. Aí só uma roupinha básica mesmo, porque é pra ficar em casa, gente. É um papelzinho, ó. E a gente tá indo pra lá. Eu vou tentar gravar um pouquinho também pra vocês lá. Antes de finalizar esse vlog. E fiz um caldo aqui, gente, ó. Pra mim poder levar pra lá. Caldo de carne todo temperadinho, tá uma delícia. Aí vou levar aqui. E vou lá gravar um pouquinho pra vocês, tá? Como eu falei, vou tentar ir gravar mais um pouquinho lá pra vocês. Vim só mostrar esse caldo mesmo, porque como sempre eu estou atrasada. E outro dia por aqui, meu povo. Nem deu, gente, pra gravar aí pra vocês ontem à noite, né? Como eu falei que ia tentar gravar, mas não deu. Tinha outras pessoas e tal. E eu não queria ir tá gravando o rosto de ninguém, né, gente? Aí eu não quis, mas é isso, gente. A gente saiu de dia, né? Foi passar o dia lá no sítio do meu sogro. À noite a gente foi pra casa dos familiares, curtimos um pouquinho lá e viemos embora, dormimos, pronto. Outro dia por cá já, tá? E eu vim finalizar aqui o vídeo pra vocês. Espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? Um cheiro e até o próximo, se Deus quiser.